Só vem aqui, o vereador Lala, te parabenizar por essa moção de aprovação do Soyuz Cheque. Soyuz Cheque foi um secretário de Agricultura no município, dois mandatos junto do governo Pérez, e a gente vê que ele fez um grande trabalho e hoje ainda faz um, além disso, faz um grande trabalho social, né, no município de Itaperuna, que ele não gosta nem de aparecer, mas o Soyuz Cheque, o empresário, foi ele que formou a Associação do Norte Fluminense do Comércio, era Norte Fluminense, agora até mudaram, mas era do Norte Fluminense, Associação Comercial, e tinha muito mais força, mas depois, por um certo tempo, eles foram desmembrando a Associação Comercial, fazendo cada cidade uma associação comercial. Nisso enfraqueceu as associações, porque tem menos gente participando. E sempre quando converso com ele, ele fala sobre isso, que quando fazia-se reuniões como uma Associação Comercial do Norte Fluminense, tinha muito mais respeito no Rio de Janeiro, os deputados, senadores, e depois que veio ter vários presidentes em cada cidade ter uma associação comercial, isso diminuiu o poder da associação comercial. E na era da agricultura mesmo, na época que ele era o secretário, ele fazia um trabalho muito excelente e que a população toda era atendida. E também para ajudar, parabenizar naquela época o prefeito Dr. Pérez, também dava um suporte, igual o Sinei falou ali, o suporte que o prefeito Alfredão, que se não fosse o suporte do prefeito Alfredão nessa festa, juntamente com o vice-Nel, não teria condição do secretário poder fazer esse trabalho que foi feito.